E aí minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E se você está chegando agora, seja bem-vindo no nosso canal, o canal do FG no Costa Som, tá? Então, pessoal, no vídeo de hoje vou estar mostrando vocês que a gente vai estar fazendo uma mini caixinha de som feita usando algumas chapas de papelão, tá? E lembrando vocês que para você fazer essa mini caixinha que eu vou estar mostrando a vocês, a nossa placa que a gente vai estar colocando aqui, vocês vão precisar de fazer cortar com essas medições. Ou seja, o papelão mesmo, a madeira. Hoje eu estou fazendo o papelão e depois a gente vai estar fazendo, em breve vai estar fazendo na madeira aí, tá? Então eu estou com duas chapas, né? Que vou trabalhar com ela em pé. Eu estou com duas chapas, me dando 7 centímetros de largura por 15 de comprimento, tá? Mais duas chapas de 6 centímetros de largura por 15 de comprimento. Por que, pessoal, que essa daqui é mais estreita? Porque ela vai trabalhar por dentro aqui, pessoal, ó. Ela vai trabalhar assim. E os comprimentos são mais mesmo, tá bom? Agora, o teto tá em cima e embaixo da nossa caixa. Duas chapas de 7 centímetros de largura por 7 de comprimento. Então, ou seja, ela é 7 por 7. Duas chapas 7 por 7, mais uma chapinha que é a divisória do meio da plaquinha para os nossos alto-falantes. Tá me dando 6 centímetros por 6. Então, são 6 por 6. Vou estar mostrando para vocês meus dois alto-falantes aqui de 5 watts e 4 ohms. 5 watts e 4 ohms, né? Bem limpinho de JBL, tá ok? E agora, pessoal, a gente vamos só pôr essa peça por dentro aqui. Então, seja, pessoal, essa parte aqui vai ser a frente e aqui o lateral. Isso, e para mim trazer uma placa dessa aqui, pessoal, não vai dar certo para colocar. Olha, pô, assim não vai funcionar, porque eu tenho que botar dois alto-falantes, a frente. Aí que tá o nosso projetinho de som, que eu vou estar mostrando para vocês qual a placa que eu vou estar colocando aqui, tá ok? Para você que ainda não viu o meu vídeo ainda com essa placa, vocês vão amar, vai querer comprar, tá bom? Sei que vai querer comprar, que ela é muito boa mesmo, tá ok? Então, pessoal, nessa forma aqui, eu vou estar apresentando para vocês a minha plaquinha. Minha mini plaquinha decodificadora amplificada MP3 com 2 canais, tá? De 3 a 5 volts, 5 watts, tá bom? Ela é mini mesmo, pessoal. Olha o tamanhozinho, tá? Só para vocês verem. Ela é cartão. Cartão, pendrive. Não tem entrada auxiliar. E essa não vem com Bluetooth, tá? Alimentação de 5 a 12 volts. Vou mostrar vocês aqui. Alimentação de 5 a 12 volts. Aqui é saída para alto-falante. Não precisa de amplificador. Mas ela também tem saída aqui para amplificador também. E também, se vocês não quiserem usar esses conectores aqui de 5 a 12 volts, você pode colocar aqui, ó, 5 volts aqui, né? Que nem vocês estão vendo aí, pode estar colocando 5 volts, né? Primeiro pino aqui positivo da alimentação, aqui o segundo é negativo. Para 5 volts vocês podem estar olhando, para 12 volts vocês podem estar olhando que o primeiro aqui é GND, que é negativo, tá virando ela para vocês, né? Para vocês verem aí que tá a forma que tá, né? Virando ela assim aí, ó. Primeiro pino aqui negativo, aqui 12 volts para ela. Isso aqui vocês vão carregar uma bateria de 12 volts, né? Já dá para vocês fazerem um projeto. Aqui 5 volts, tá bom? Porque aqui, galera, tá saindo aqui, ó. Tá beleza? Então, pessoal, é essa plaquinha aqui. E essa plaquinha é a mini plaquinha, tá? Mini plaquinha. Ela vou mostrar para vocês. Ela vem com 3 chicotinhos, né? O vermelho e preto é alimentação, os outros 2 para o alto-falante. O controle vem um controlinho também, tá? E vou estar passando para vocês a medida da nossa plaquinha aqui, viu? A nossa medida da nossa plaquinha. Olha, se você for medir ela aqui por dentro assim, ó, dessa quininha aqui, ó, dessa quininha aqui até nessa aqui, pessoal, é 4 centímetros, quase 4 centímetros e meio, 4,4, quase 4 centímetros e meio aqui, tá? A altura aqui é 2,3, não dá nem 2 centímetros e meio, tá? A profundidade da plaquinha é 4 centímetros, tá ok? E alimentação de 5 a
12 volts, tá bom? Então, que nem vocês estão vendo aqui, ela é topzera aqui, topzera mesmo. Gostei muito, né? Que ela é de 5 a 12 volts. Eu vou estar trabalhando com ela aqui com 5 volts nessa entrada aqui. E se fosse aqui, eu ia colocar o quê? Ia colocar 12 volts aqui, ó. Eu vou trabalhar com 5 volts aqui, tá ok? Vocês podem trabalhar com 5 e 12, tá bom? E vocês estão vendo aí a forma que é aí, ó. Tá beleza? Então eu vou trabalhar com 5 volts aqui. E nós vamos estar fazendo a nossa caixinha aí. Acompanha aí a forma que vai ser feito a nossa caixinha aí, tá ok? É simples, mas é isso aí. Acompanha aí, para vocês não perder nenhum trechinho da nossa caixinha e a nossa plaquinha em funcionamento. Vamos ver, pela primeira vez que tá comigo, vamos ver se ela funciona que nem o pessoal faz. É top mesmo, topzera mesmo, tá bom?